Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Eu sou o Kai. E o vídeo de hoje é um ficção debate de mangá. Eu tinha terminado da última vez do Dororo, e eu comecei um mangá também da New Pop, e que é totalmente diferente do Dororo, mas é muito parecido com o anterior que eu fiz, que é a Zumanga Daioh. E no caso é Keion. Keion é dividido em quatro volumes principais. Eu não sei se isso aqui é um tanco ou meio tanco japonês, eu não tenho certeza. São quatro volumes, né? E tem dois volumes extras, que também fazem parte da história principal, então eu considero como seis volumes, eu não diria que são quatro. Eu diria que são seis mesmo. E o plástico tá do podre. Esses quatro volumes aqui, eles são pequenininhos, eles não são volumes grandes, são um tanco inteiro, né? São meio tanco, então eu não sei se é dois volumes no original ou se é quatro mesmo, mas ele é. É um mangá de menininhas fofinhas no colegial, fazendo coisas fofinhas enquanto trabalham com a sua própria banda, formando a sua própria banda, construindo a identidade de adolescente junto ao mundo musical. O anime, ele... eu não vi o anime, é um dos meus pecados, eu sou um grande pecador. Eu sei que o anime é muito conceituado para quem gosta de menininhas fofinhas fazendo coisas fofinhas. E o anime ele tem 12 episódios da primeira temporada e 24 na terceira. Eu não vi. Eu sei que é legal. Na verdade, eu vi um episódio ou dois, mas eu nunca mantive o ritmo. E falando do mangá em si, eu vou acabar comparando com o Zumanga Daioh por quê? Porque ele é 4-coma. Ele é tirinhas que são de quadrinhos verticais. Quatro quadrinhos verticais, quatro quadrinhos verticais. Uma tirinha. Parece tira de jornal, né? E é divertidinho, só que não chega aos pés do Zumanga Daioh. Ele é fofinho, mas ele tem um humor muito leve. O humor dele não chega a ser engraçado. Mesmo as personagens sendo carismáticas, esses são os quatro volumes principais. E aqui temos outros dois volumes. Eu considero Faculdade como o primeiro, né? Depois o. Faculdade como o primeiro e depois o colégio. Eu acho que faz mais sentido ler nessa ordem, mas dá pra você ler na ordem que você bem entender. O colégio é a continuação do clube de música após a formatura das veteranas, que eu já falo delas um pouco do mangá. E o faculdade é a vida das veteranas dentro do curso de faculdade, onde todas elas entram na mesma faculdade e continuam, digamos, o cotidiano escolar. Esse aqui é o novo grupo do colégio, né? Que é formado um novo grupo na escola, fazendo um novo clube de música. E essas também são as membros novas do grupo. O grupo novo do clube de música e a professora no meio tomando chá. Mas voltando. Já na faculdade, é membros que não apareciam em nenhum volume, tá? Que no colégio também são personagens novos que aparecem. Mas na faculdade é só o núcleo de expansão do clube de música que sai da escola e vai pro clube de música da faculdade. É isso. Clube de música, clube de música, clube de música. São quatro volumes com o clube de música com as protagonistas principais, um volume com as herdeiras do clube, no caso no colégio, e um volume com as com a carreira, com o avanço da, se pode dizer assim, da profissionalização, entre aspas, dela no, na faculdade. O anime eu sei que ele pega assim um ângulo, ele não que ele avança muito, né? Ele desenvolve muita coisa que o mangá não vai desenvolver, porque o mangá ele é bem singelo, é um mangá sucinto, breve, que tem mais a ver com o dia a dia de garotas fofinhas fazendo coisas fofinhas do que em si mostrar o universo musical, universo de desenvolvimento de plot de personagem. Não tem grande desenvolvimento de personagem. Não tem. Assim, são contextos específicos. E quais são os personagens? Agora eu vou gravar a tela pra gente ir lá para uma anime list e fazer o rolê. Esse aqui é o mangá. Quatro volumes, 57 capítulos, lançado em 2007 a 2010. O mangá que dá base para os animes, que são as adaptações. Não o movie. Primeiro o Keion clássico, que foi lançado pouco depois, em 2009. Se o mangá é de 2017 e acaba em 2010, o anime foi lançado enquanto o mangá ainda estava em andamento. Ou seja, teve um plano ali construído junto com o autor. Quem é o autor? Eu esqueci de falar o nome do autor. É o Kafi. O nome dele? Kakifli, Kakifly. Não sei se é pronúncia Kakifli ou Kakifly. Ele faz a arte e a história. Ele mesmo chega num ponto do mangá que ele fala: olha, eu não tenho confiança nenhuma do que eu tô fazendo, espero que esteja bom. Porque eu só estou fazendo o que eu quero fazer.
E ele não tem nenhum tipo de grande ambição. Aí tem uma continuação em anime, e no caso é essa aqui, que tem mais episódios, tem até uma nota alta, eu acho que é muito boa a Sessão 2 de K-On!, porque ela tá totalmente desvinculada do mangá, provavelmente. Provavelmente é bem assim, inspirado, e não tem a ver com o material original. Eu acho que o primeiro anime deve ser mais baseado no material original, que são poucos volumes, também é fácil de adaptar. São pequenos dia a dia da rotina das meninas na escola. Não tem quase nada da rotina de amizade delas, de relação com as outras pessoas na escola. Tem pouquíssimos personagens, não tem, só tem um personagem masculino, que é o diretor da escola. Só um personagem masculino, não sei como é que é o anime. No anime acho que tem, aqui, tem personagem masculino no anime, então já amplia. Tem coisas assim que no mangá não. O mangá é exclusivamente meninas fofinhas fazendo coisas fofinhas. Tem a menina mais velha, que é a professora delas, e essa aqui. É a Sawako. A Sawako é a professora delas. E ela é a única menina fofinha que tem mais de 20 anos. Todas as outras são adolescentes. E aqui, continuando, aqui estava no segundo anime, né? Aí tem o filme também. Tem side story, tem umas coisinhas assim que eu não conheço, assim. Eu realmente estou por fora de K-On!. Eu não sei como é que funciona, mas são historinhas bobinhas, especiais. Esse aqui deve ser um OVA. É um OVA de 2011. É pós, acho que a segunda temporada já. A segunda temporada foi lançada em 2010, até setembro. Ela acaba mais ou menos nessa época. É a época de Azumanga Daioh também, meio que paralelo a Azumanga Daioh. Acho que Azumanga Daioh é antes, né? Deixa eu ver aqui, Azumanga Daioh, só por curiosidade. Acho que Azumanga é um pouco mais. É 2002. Azumanga é tipo senpai de K-On!. Ou, eu não sei se a pronúncia é K-On!, eu não sei. Se é com ou K-On!, eu não sei a pronúncia certa também, acho que deve ser K-On!. Mas aí, além disso, além dessas adaptações em anime, tem aqui as duas ó, mangás diferenciados, que são os dois volumes one shot, e continuam. O College tem 14 capítulos, e o Faculdade, quer dizer, o Faculdade é o College, e o High School é College em inglês, é faculdade, né? E o High School é ensino médio, então aqui o ensino médio é inglês. Em português fica estranho, porque colégio na capa é como se fosse o ensino médio, e em inglês college é faculdade. Então tem essa ambiguidade de língua, também tem 14 capítulos. Foi lançado em 2012, então depois do anime já. Daqui é um spin-off bem distante já, ele é bem lançado. Os mangás são lançados bem depois da segunda temporada, então eles já pegam toda a aura, a vibe desses especiais. O filme eu não sei, deixa eu ver o filme quando foi lançado. Embananei um pouco aqui, mas nem acho o filme daqui a pouco, cara. Filme. Não. Vou pegar lá do primeiro que tem o filme aqui. Movie. The Movie. Tem um spin-off ali que eu não sei o que é também. Bluffo. Esse filme de 2011 também. Ele meio que vai de 2009, mais ou menos, até 2012, K-On!. Ele não tem maior amplitude do que isso. É um filme também. Dizem que esse filme é muito bom. Eu tô muito curioso pra ver. Quando eu vou ver K-On!, o anime, eu não tenho a mínima ideia. Um dia. Se eu gostei do mangá, agora falando do mangá, né? Vocês estão vendo um monte de. Isso aqui é um spin-off de. Não sei quem são os protagonistas. Mas é a mesma vibe, foi lançado em 2018, não acabou ainda. Então é o mesmo Kakfly, voltando pro cenário de K-On!, com outras protagonistas agora. Takumi Yukari? Quem é Takumi Yukari? Eu acho que não tem a ver com as antigas. Eu tô desconhecendo, isso aqui é novo pra mim. Interessante. Interessante mesmo. Bem interessante. Eu acho que é a banda da faculdade que tinha sido abortada. É que ela tá de cabelo comprido em vez de cabelo curto, mas eu não tenho certeza. Acho que tô falando besteira. Comendo bola aqui. Deixa eu ver aqui no mangá. O mangá mostra. Megumi Sachi. Não, acho que não é. Não é, não. Mas enfim, voltando. Qual a vibe desse mangá em geral? Falando bem em geral de nosso querido K-On!. Assim, é historinhas curtas de humor. Ponto final. Tem muito o que falar. É bom. Não é ruim. Só que ele é sem sal. É meio sem sal. O humor dele não é muito forte. E o forte dele é a personalidade e o carisma das meninas. Quem são as meninas? Aí você pode pegar os nomes delas aqui junto comigo. A Yui, a Miyu, a Tsumugi, a Ritsu e a Azusa, primeiramente. A Azusa é um ano mais nova que as outras. E ela é a Kouhai das outras. As outras são senpais.
qual a lógica do negócio? A Yui, ela tá a fim de ir num clube de música, porque o nome do clube é Música Leve. Ela vai lá, porque sim. E ela, junto com a Aritsu e a Miyu, elas de fato queriam fazer um clube de música para fazer uma banda. A Aritsu é baterista e a Miyu é baixista. Aí estavam com poucos membros do clube, precisava de pelo menos 4 membros para ser um clube de verdade. E elas só tinham 2 membros. A Yui vai lá de sopetão e cai de paraquedas e quer fazer musiquinha leve, tocar, sei lá, castanhola. Se ela fala castanhola, quer tocar castanhola. Só que na verdade ela acaba entrando no clube porque faz amizade com a galera e tem umas piadas ali internas e tal. E a Tsumugi, ela também acaba caindo ali de supetão, porque ela tava a fim de entrar no clube, ela é tecladista. A Yui não toca instrumento nenhum inicialmente, mas depois ela começa a ser guitarrista e vai aprendendo do zero a guitarra. Ela é bem divertida, é uma pessoa voada. Ela não consegue ler partitura, ela não consegue fazer coisas, ela não decora nome de partes da guitarra, não decora nomes de modos, de técnicas, de... Ela faz as técnicas sem saber os nomes. Ela faz os... Eu nem sei também, que eu não manjo nada de música, mas... Ela faz tudo sem saber das coisas. Ela é bem assim, tipo, espontânea, pode ser assim. Ela é alto... Ela tem um ouvido absoluto também. Ela ouve e consegue repetir. Ela é uma música, pelo menos no sentido auditivo, perfeita. Motor, nem tanto. Ela é bem desleixada. Ela é preguiçosa. Ela é bobinha, só que ela é 880. Ou ela vai muito bem ou ela vai muito mal. Quando ela se esforça, ela vai muito bem, ela consegue. Então tem toda essa perspectiva da personalidade dela. É um personagem muito agradável, não tem como negar. A Yui é carismática ao extremo. Assim, você adora a Yui. A Yui é muito divertida. Aí tem a outra, a Miyu. A Miyu é tímida, séria, digamos, madura, entre aspas. Bem, madura, muito com problemas sociais, ela não consegue se expor. Tímida, muito tímida. Ao mesmo tempo que tímida, muito fofa. Ela é muito fofinha. E muito apaixonada por o que ela faz. E ela tem um monte de problema com autoestima e com gordura, que ela não gosta de engordar. E ela vive engordando no mangá, porque ela come demais os doces da Tsumugi. A Tsumugi, quem é a Tsumugi? A Tsumugi é a misteriosa. Extremamente misteriosa. Ela é sombria, principalmente nos primeiros volumes, os 4 primeiros. Depois explicou um pouco no college, né, na nova geração. Que é das novatas que viram veteranas, e da Azusa, que vai virar presidente do clube. Aí explica um pouco do passado da Tsumugi, mas os 4 volumes do mangá, a Tsumugi é muito misteriosa. Ela é a riquinha, ela é a... como é que é o nome de riquinha no Japão? Ah, tem um nome, Bo-chan. Ela é tipo Bo-chan, só que Bo-chan é pra menino, eu acho. Mas ela é Bo-chan. Ela é muito riquinha, ela é não mimada, gente boa pra caramba, carinhosa, meiga, um tanto pervertida. Tem uns fetiches estranhos em relação a Yuri, que é engraçadinho. Ela é muito difícil de ler. É uma pessoa muito autoastral, mas ao mesmo tempo um tanto quanto distante. Ela é realmente mais apagada. Ela quase não tem... Ela quase não aparece no mangá. Ela é bem, assim, sombria. Ela fica meio pra escanteio até. A Aritsu, pra contrastar com a Yui, ela também é aquela pessoa mais largada, mais rebelde, cínica, manipuladora. Ela é bem, sei lá, estrategista, um tanto quanto esquecida, na verdade, bastante esquecida, despojada. Ela é não rebelde, mas ela é baterista, então ela tem toda uma índole mais masculina, e a Miyu, no caso, faz contraste com ela porque ela é mais feminina, e elas são melhores amigas desde sempre, desde a jardim de infância. Então dá uma interação entre personagens assim, muito boa no mangá. São um grupo, um cast de personagens com personalidades funcionais, logicamente com tanto clichês em alguns momentos, mas muito bons juntos, funcionam muito bem juntos, mas o humor é fraco. O humor é fraco, mas eles funcionam muito bem juntos, porque é fofo, é muito agradável. O anime, ele é a mesma vibe que a proposta do clube de música, que é o clube K-On, que é o clube de música leve. Qual a proposta? O chá da tarde. A atmosfera do chá da tarde. Essa é a atmosfera de K-On. Que, aliás, é o nome da banda delas, Hokago no Tea Time. Hokago no Tea Time é o chá da tarde. Tea chá, time é o momento do chá, a hora do chá da tarde, alguma coisa assim a tradução. Então, Hokago no Tea Time, que a professora escolheu o nome. É um ótimo nome, eu amo esse nome, achei lindo. E elas têm um grande hit, o grande sucesso delas, que é Tempo Leve e Solto. Tempo Leve e Solto é a música mote da banda delas. A compositora é a Miyu, a vocalista em parte a Miyu, em parte a Yui.
elas trocam assim o vocal, porque a Miu ela é muito envergonhada e a Yui ela não consegue cantar e tocar guitarra ao mesmo tempo, então fica nesses esquemas. Qual a rotina do clube? De vez em quando treinar, eles quase nunca treinam, eles ficam tomando chazinho e comendo doce na sala do clube. A professora aparece, vira e mexe, vai para comer doce também, porque a professora é escrotona. A professora é parecida com a professora do Uzumanga Daioh, só que mais leve, muito mais tranquila, mas ela também é manipuladora, falsa, cínica, tem um passado obscuro. Ela tem alguma. Ela gosta de manter as aparências, de controlar suas alunas para os benefícios próprios, ela é egoísta. Igualzinha, ela é bem parecida com a professora do Uzumanga Daioh, só que num grau bem menor. Ela deve ser até inspirada nesse mangá do Uzumanga Daioh, já que o Uzumanga Daioh é o senpai de Keion. Então a professora, que é a Sawako, é bem assim. Tiazona interesseira. Só que ela não tem namorado e tal. Elas não ficam pegando muito no pé em relação ao relacionamento, porque o único personagem masculino do mangá é o diretor, que só faz pontinha nas contracapas. Ele não aparece o mangá inteiro. Só tem elas no mangá. É um mangá de menina fofinha. Até é um pouco estranho o Kakfly. Kakfly tem um pequeno problema, esse autor desse mangá. Ele gosta de meninas novinhas, em poses, ou pelo menos em situações mais não eróticas, não chega a ser erótico, não chega a ser explícito, mas ele utiliza assim um moi mais ecchi, ou pelo menos um fanservice, pode ser assim, um fanservice mais moi, utilizando muito do corpo das meninas em alguns momentos, para dar um destaque. No mangá tem um pouco de peso nisso. Em alguns momentos, vamos fazer uma excursão para fonte termal, vamos para praia, vamos fazer uma coisa na piscina, as coisas assim. Ele fica brincando com isso. A professora, por acaso, a Sawako, ela é costureira e ela é viciada em cosplay. E ela faz as pessoas da banda, né, vestirem os cosplays e pagar mico, né? E tem os shows que elas têm que fazer, que é principalmente no festival cultural e a apresentação da abertura, da recepção dos calouros, que são os dois principais momentos do mangá onde elas tocam em público. E só, porque elas são uma banda de dois shows. O festival da escola e a recepção dos calouros. Ponto final. O resto é treinamento, não tem nenhum tipo de amplitude no sentido de gravadora. As músicas, as letras são legais, a Miu que faz as letras. Mas é só isso. É só isso. É um mangá de música, só que não tem como, porque é um mangá. Isso o anime deve engrandecer muito, porque anime é mídia audiovisual. E para um mangá ser um mangá de música, quebra as pernas, porque, cara, não é audiovisual, é só visual, é só leitura. Então é tudo muito resumido, e como é um four coma, é mais resumido ainda. Então não tem a vibe da música, não tem o sentimento musical, e fica muito defasado, o mangá fica defasado por causa disso. É um puta de um tiro no pé. É um calcanhar de Aquiles num mangá que é de música, que o tema é musical. Mas é muito fofo vendo a Yui escolher a guitarra dela, se apaixonar pela guitarra, dar um nome pra guitarra, evoluir treinando com a guitarra. A Azusa, ela entra por causa que ela vê o show de recepção dos calouros, ou de. Acho que é recepção dos calouros, é isso mesmo. Ela vê o show de apresentação do clube, né? Do clube do Keion, e fica apaixonada pela banda e entra pro clube. Só que ela vê que o clube é tudo largado, é tudo zoado, é tudo meia-boca, é tudo nas coxas. E ela é seriona. Bem serona. Ela é uma menina comprometida, que pega bronze com muita facilidade. Ela saiu no sol, ela fica bronzada. Mas é uma piada interna do mangá. Ela é uma menina muito meiga, muito doce, mas ao mesmo tempo muito densa e muito apaixonada pelas coisas. A Azusa é bem legal. Eu gosto da Azusa. Acho ela uma ótima introdução, não. Como é que é quando um personagem novo entra? Eu lembro a palavra, esqueci. Acréscimo, acréscimo. É um ótimo acréscimo ao grupo. Ela acrescenta demais as quatro iniciais, protagonistas iniciais. Ela entra, se não me engano, no volume 2 do mangá, ou no finzinho do volume 3, do volume 2, não, do volume 1, eu não sei. Eu não lembro. É o volume 1 ou o volume 2 que ela é introduzida. Mas a Azusa é muito bacana. Também vai fazer cosplay, porque essa Sawako força. Sawako força todo mundo a fazer cosplay. A Tsumugi e a Yui levam na boa. A Yui até abraça a ideia. A Aritsu fica zoando com a cara de todo mundo. A Miu fica em pânico. Tem o treinamento da Miu pra Miu aprender a perder a vergonha. É um treinamento engraçado, mas meio tosco. Aí o que acontece? A Yui é a irmã da Yui. A Yui é a mãe, praticamente, da Yui, embora seja a irmã dela. Ela cuida, alimenta, acorda. Sim, tipo, ela faz tudo. A Yui é inútil. A Yui é completamente inútil. Ela não consegue acordar sozinha, ela não consegue fazer nada sozinha. A Yui. Cara, que horror. A Yui é a irmã dela, que o nome dela é horrível. A Hirasawa. Melhor falando, ela é como a mãe da Yui. É bem isso.
E a Nodoka, a melhor amiga da Yui, que é a amiga nerd, centrada, comprometida com os estudos e bacaninha. Esse Satoshi, eu não sei se é irmão de alguém. Satoshi. É irmão mais novo da Ritsu. Acho que ele aparece no mangá. Acho que ele aparece. Satoshi é irmãozinho da Ritsu. A Ritsu é a baterista. Se eu não me engano, ele aparece. Se não aparece, eu tô comendo bola aqui. Mas é praticamente um cast masculino. Aparece um segundo só. E some depois. E aí, falando um pouco dos outros personagens que não são a do mangá, né? Quer dizer, que não do primeiro mangá. Tem a Megumi, que é a baixista da outra banda. Esse Hirasawa é o pai da... da Yui. E da Ui e da Yui. Que é um cara bacana também. Tem uma personagem que não tá aqui, que infelizmente foi chocada pro lado. Que é a guitarrista, a mais importante da banda. Que é a melhor amiga da Megumi e da Sashi. Ou é essa aqui? Nossa, tá tudo errado isso aqui. Isso aqui nem faz parte da banda. Ela é a presidente do conselho estudantil. Se eu não me engano. Que tem a ver com a Nodoka. Ela não tem nada a ver com a banda. Ela é só da galera do conselho estudantil da escola. A banda é da Sashi. Na banda da faculdade é da Sashi e a outra galera lá. Akira. Akira e a outra... Eu não sei qual o nome, que não tá aqui. Mas são três meninas que eu mostrei na capa do mangá. Se eu jogar aqui Akira Keion, eu acho foto dela. Então tem a Akira, essa personagem aqui de cabelo curto, a Sashi, que é a de cabelo longo baixista, ela é guitarrista, e a baterista, que eu não vou lembrar o nome agora. Tem uma banda na faculdade que faz parte também do clube da faculdade de música e vira concorrente e faz um conflito ali de bandas e de estilos de rock. A história da Akira é mó legal, porque ela virou guitarrista, ela tem uma paixão platônica pelo senpai dela da faculdade, e ela mudou a aparência, mudou tudo pra conquistar o senpai. Eu não vou dar spoiler porque é muito engraçado. É, o fim das contas, no finzinho do mangá, ela vai lá, faz a música, faz a apresentação pro senpai e daí tem um desfecho. Cara, é muito divertido essa parte. Mas é meio chutado também, porque o mangá acaba de qualquer jeito. Mas é interessante esse desfecho do mangá do faculdade, do Keion Faculdade. Ah, essa baterista acaba ficando um pouco apagada. A Sashi tem um pouco de dilema com a altura dela. E por ser diferentona. E elas fazem uma dinâmica muito, muito boa com a banda do Keion, com são as protagonistas do Keion, né? A Azusa não tá, a Tsumugi, a Mio, a Yui e a Ritsu. Fazem uma dinâmica muito boa com a Sashi, com a Kiri e com a outra, que eu não vou lembrar o nome agora. É bacana mesmo, faculdade. Eu gostei mais do faculdade do que os quatro volumes juntos. Pra mim, é o melhor dos seis mangás, dos seis volumes, é o faculdade. O colégio, que é da nova geração, ele é formado principalmente pela Nao, que é uma espécie de grande e inteligente menina que não sabe tocar nenhum instrumento, mas é boa com o computador. Ela faz toda a produção das músicas. A Jun é a melhor amiga da Yui, que é a irmã da Yui, no caso. A Azusa continua lá como a veterana e a nova líder do grupo. A Sumire é a empregada e melhor amiga da... Como é que é o nome? Da Tsumugi. Ela herda a tradição do chá. Ela herda algumas coisas em relação à estrutura ali da banda também, né? A atmosfera de substituição de personagem. Ela é a baterista, a Jun é a baixista, a Ui é a guitarrista e a Azusa é a guitarrista também. A Azusa acaba virando vocalista também, porque não tem vocalista. Tinha que fazer. E a Nao acaba ficando mais pro escanteio, ela acaba sendo a produtora, fazendo umas coisas mais bizarras. É bonitinho, é engraçado. Funciona bem a dinâmica desse college também, ou no caso, high school, né? Ensino médio, nova geração do Keion. Mas eu acho que fica um tanto estranho, quase forçado, pra dizer a verdade, esse mangá. O faculdade flui bem, bem melhor. Esse aqui é um tanto quanto repeteco, porque ele faz as mesmas coisas com personagens diferentes. Eles vão pra praia, vão pra casa da praia, vão fazer a música da apresentação do festival cultural, vão interagir com a Sawako fazendo um monte de porcaria. As piadas são as mesmas, é cíclica, só que quem tá protagonizando agora são outras garotas. Também são fofinhas e também fazem uma boa dinâmica. Então o Kakfly não é Ramão. Só que é meio que um bate-volta. Eu acho que é a mesma coisa que vai ter nesse spin-off. Eu não sei, esse spin-off aqui que é meio que um bate-volta de Keion.
para fazer a mesma coisa com outros personagens. O que é bom, mas não é a grande coisa. É isso. É bom, mas é estranho. Em geral, bom mangá, mangá interessante, bom visual, fofinho, com alguns problemas, né? Principalmente no sentido de falta de potência de humor e algumas pisadas de bola em alguns momentos. Agradável, gostoso de ler. Alguns erros de tradução do New Pop bem ruins, traduções assim grotescas, assim, uns erros bem bobinhos de revisão. Mas passa, tudo bem, perdão, New Pop, te perdoo. A encadernação do mangá é muito boa, então eu perdoo você. Uma coisa que é um pouco complicada em mangá que tem página colorida, esse mangá tem as primeiras páginas coloridas, é que elas pegam umidade e elas grudam uma na outra. Quando gruda uma na outra, meu filho, ferrou. Eu não sei como eu desgrudo essas páginas, não. Eu fui desgrudar uma delas e quase rasguei, sem querer. Rasguei uma pontinha, assim, estragou um pouquinho. E uma outra página ainda, na culpa da editora, é culpa da gráfica, veio uma página colada na outra, eu tive que pegar a régua e cortar assim, mas era só cortar, não tava grudado, tava junto na borda assim, eu tive que cortar, então a minha edição de K-On! Tá meio zoada. Faz parte, acontece, alguns danos mínimos, se fosse vender, tem que vender por um preço menor, mas não vou vender, então tá tranquilo. Mas é isso, pessoas, é um bom mangá, é um mangá que vale a pena ter. Comparado com o mangá da Yo, é muito mais fraco, mas tem a sua própria atmosfera, seu próprio cenário, sua própria intensidade. Eu particularmente gosto bastante da dinâmica de interação dos personagens e dos clichês e da utilização dos gêneros específicos para fazer a dinâmica. Funciona muito bem e é meio que um dos divisores de águas que garante uma penca de anime parecido pós-2010, que herdam muito do K-On!, né? Que ele caracteriza muito a identidade de garotas fofinhas fazendo coisas fofinhas em clubes fofinhos. E é isso. E daí tem uma penca de anime de clube fofinho que vai acontecer no decorrer das várias temporadas de anime. E acho que tem mangá também que fazem por esse ângulo, né? Não é tanto Yashikei, né? Que é um slice of life mais de bom humor, mas é um slice of life mais de moe mesmo. Então, Yashikei seria um tipo de mushishi, não, mushishi não. Natsume. Natsume Yojinchou é mais isso. O Aria é um Yashikei. O Aria de Animation, o Aria, sei lá, outras coisas, tem as variações de nome do Aria. Aí seria um Mushishi, um Yashikei, não é bem Yashikei, é um mangá mais dark, melancólico, mas é que eu considero Mushishi um tanto Slice of Life também, né? Isso aqui é um Slice of Life Moe. Primordialmente Moe. É Moe na veia. E é isso. É bem loli e bem Moe. E é bom. É um mangá bom. Mas como eu falei, o anime deve ser mais bacana. Então, se vocês verem o anime, não sei se vale a pena ver o mangá. Mas vale a pena porque é diferente, né? Com certeza é bem dinâmica, é outra, porque é um Forkoma, não é a mesma coisa do anime, que não é Forkoma nem lascando. Então é isso, pessoas. Eu já me enrolei um monte nessa review, ficou longuíssima, próximo, mais meia hora. Quase meia hora de review. Vou parar por aqui, eu acho. Vocês viram bastante imagem também, as imagens são muito boas. K-On! Tem uma personalidade enorme, o anime é muito marcante, cara. Anime marcante demais. Então, apresentei um pouco do anime, apresentei um pouco por tabela, né? Apresentei todos os mangás, as variações. Até alguns spin-offs aqui que vocês viram. Aba pra caramba. Falei bastante, repeti bastante, mas é isso aí, acabo por aqui. Me despeço de vocês. Obrigado mesmo e perdão qualquer coisa. Falou aí, pessoas, e até o próximo review de mangá. De Kimba, voltando pro Tezuka. Falou aí.